Vamos ser bem franco aqui, ó. O Thiago Carvalho largou a preta para nós aqui, ó. Largou a morta. Largou a pergunta, aquela que deixa a gente, sabe? Não vou, não vou responder. Com o Chinese Democracy e AliExpress rolando solto como nunca, como as lojas aguentam? Cara, olha só, vamos lá. Lembra que um tempo atrás rolou um papo do pessoal querer taxar o AliExpress, né? Então, empresas que importam muamba da China queriam que só eles pudessem importar muamba da China e vender para vocês aqui com markup de 400% a 500%, né? E eu falei, na época que aconteceu aquilo, eu fiz um vídeo comentando e falei assim: olha, cara, vou ser sincero, a taxação do AliExpress me ajuda. Eu vou faturar mais, eu vou vender mais computador. Para mim, a taxação, para mim, André, para mim, ShipArt, para nós como empresa, a taxação do AliExpress é maravilhosa. Comentei lá atrás quando esse assunto começou. Só que nós somos contra. Nós somos contra todo e qualquer tipo de taxação do AliExpress. Por quê? Porque não é taxando o AliExpress, não é taxando o AliExpress que nós deixamos os produtos melhores para ser comprados dentro do Brasil. Sabe como que a gente fomenta a venda desses produtos dentro do Brasil? Com menos impostos, com menos burocracia, entendeu? Dando mais liberdade para as empresas dentro do Brasil trabalhar sem ter aquele fantasma aqui no ombro o tempo inteiro, que leva no mínimo dos mínimos um terço do faturamento. Não é do lucro, um terço do faturamento de todas as empresas do Brasil, que é o Estado. Esse é o grande problema. E aí o Estado vem com a maravilhosa ideia, né? De que não, vamos taxar o AliExpress e resolver o problema de coitado dos empresários dentro do Brasil. Só que aí tu vai ver quais são as pessoas, e isso vocês sempre precisam prestar atenção. Quem são as pessoas que estão falando que isso é bom? Aí você vai ver, são donos de empresas que importam bugigangas e produtos da China. Entendeu? E eles podem trazer produtos da garrafa térmica, tá ligado? Buzininha pra tua bicicleta, entendeu? Joguinho de prato, copo. Eles podem trazer da China e vender para vocês um produto com 300, 400% de margem. Por quê? Porque assim eles podem daí pagar o cafezinho do político preferido deles. Nós falamos aqui, tem o nosso vídeo lá da época, escreve aí a taxação do AliExpress, sei lá. Pra mim a loja é bom. Mas nós somos contra. Tanto eu quanto o Jonathan, a ShipArt é contra a taxação do AliExpress. Porque eu não quero que entre taxas pra melhorar o mercado nacional. Não! Nós temos que desburocratizar o mercado, nós temos que fazer redução de impostos. Nós temos que dar liberdade para as empresas. Assim, as empresas dentro do Brasil vão poder brigar com o AliExpress. Entendeu? Nós temos que ter fretes mais baratos, nós temos que ter um monte de coisa, nós temos que ter gasolina mais barata, energia mais barata, nós temos que ter um monte de coisa para se tornar competitivo. Não é uma taxinha de importação que vai fazer. Ah, aqui ó, eu quero comprar uma Scrag Brown aqui, que é uma tinta marrom da Citadel. Onde é que eu compro no Brasil essa bagaça? Não tem. Tem mercado nacional. Aí vem aquele seu político favorito e fala assim: não, mas isso é para proteger o mercado interno. Que mercado interno, meu amiguinho? Qual o mercado interno? Não tem mercado interno de processador, não tem mercado interno de GPU, não tem mercado interno de porra nenhuma no Brasil, irmão. Não tem mercado interno. Não, então vamos taxar mais ainda para proteger mais ainda o cidadão desses empresários maquiavélicos. Não tem! Então, taxar o AliExpress para minha empresa seria bom. Eu com certeza aumentaria algumas dezenas, centenas de milhares de reais de faturamento. Mas nós somos contra. E qualquer pessoa que está a favor da taxação do AliExpress é um crápula. São pessoas malditas. São pessoas que não merecem o seu respeito. Pesquisem quem são essas pessoas e nunca mais comprem nada nessas lojas. Nunca mais comprem nada nessas empresas. Simples assim. Então, prejudicou? O AliExpress prejudicou a minha empresa? Com certeza absoluta.
Mas e aí? Vão fazer o quê? Vão fazer o quê? Vão ficar chorando? Vão ficar ligando pro político de lá? Oh, meu amor, vamos taxar lá, meu. Taxa lá que eu te dou depois 10% do meu lucro em propina. Não, irmão, não é assim que funciona. Não é assim que funciona. Ou eles desburocratizam, ou vai ter cada vez mais quebradeira dentro do Brasil. Praticamente todas as lojas de informática do Brasil demitiram, cara. Metade ou mais da metade dos funcionários. Infelizmente, cara. Eu não tô falando isso, ah, não. Eu tive que demitir dois funcionários, mas a outra demitiu 140. Eu não fico feliz com isso, cara. Eu não fico feliz com isso. Eu gostaria que a empresa que demitiu 140 tivesse contratado mais 140, entendeu? E eu tivesse contratado mais dois, entendeu? E assim ia estar feliz. Assim eu realmente ia estar feliz. Entendeu? Então, as empresas estão se virando, irmão. As empresas estão se virando. Entendeu? Algumas com conluios, algumas com sonegação fiscal, algumas com, né, algumas, alguns truquezinhos, né? Mas o pessoal vai se virar, irmão. A gente tá se virando. A gente tá se virando. Entendeu? E vamos continuar se virando, e vai ser assim. Então virem membro do canal aí pra nós se virar mais ainda.